Olha, eu já quero também no início do programa avisar que hoje o nosso Facebook está de... Ô, louco, o que é isso aí que você colocou? Eu ia falar do Facebook, você me traz uma cratera? O louco, olha, isso aí me lembra aquela música do carnaval, né? Se você pensa que minhoca é cobra, minhoca não é cobra, não. Minhoca faz um buraquinho e cobra faz um buracão. Eu perguntei para a Vanessa se teve rompimento lá. A Vanessa falou que não, mas eu estou vendo ali que teve sim, hein, Vanessa? Eu vi ali, hein? Essa cratera fica na cidade de Bauru. E a chuva que caiu essa noite, à madrugada, olha, o áudio meu aqui está arrebentando de novo, hein, tio? O áudio aqui, vamos ver se alguém está percebendo, hein? Meu áudio está arrebentando aqui no estúdio, hein? Olha, a cratera que você está vendo fica no Jardim Aeroporto. E a nossa equipe passou pelo Jardim Aeroporto, conversou com os moradores. Teve rompimento, sim, da adutora. Não teve, não? Por que está aberta ali, hein, Vanessa? Amarildo, essa cratera aí acabou detonando a Rua Marília, que fica no Jardim Aeroporto. A prefeitura esteve no local, nossa equipe tentou um contato com a prefeitura, nós vamos conversar com eles à tarde para saber o que realmente levou essa rua, que teve um recapeamento ainda neste mês, a abrir uma cratera nesta dimensão. O que chama a atenção realmente é esse asfalto novo na via. Segundo alguns moradores, eu conversei com alguns moradores que moram no local, nas proximidades da Rua Marília, e eles informaram que no mês de março houve o recapeamento desta rua. Basta saber agora por que essa rua recém-recapeada acabou sofrendo um dano destas proporções. São aproximadamente 3 metros de profundidade essa cratera aí, que por sorte não engoliu um motorista, um motociclista e até mesmo um pedestre nesta madrugada. Que rua que fica essa aí? Que rua que é essa do Jardim Rua Aeroporto? Marília. Rua Marília. Rua Marília, então, nesse momento, não tem trânsito, porque essa cratera engoliu a rua, né? Agora, vendo daqui na imagem que eu tenho do meu retorno, na verdade, eu estou vendo aí que é galeria, né? Eu estou vendo aí que é uma galeria. Parece que o rompimento aí da galeria, já que não suportou o volume da água da chuva, o serviço foi bem feito aí ou não? É importante, porque o asfalto é novo. Olha lá, é dinheiro público que vai para o ralo, é asfalto novo. Fizeram aí um asfalto, ou é recap, né? Aí já é recap. É na quadra 3 aí da Rua Marília, no Jardim Aeroporto. Mas a informação é rompimento, foi durante a madrugada, como explicou a Vanessa, e trazendo, é uma cratera, não tem condições, né? Aí não tem condições de tráfego, né? Perigo. A sequência agora da nossa equipe à tarde, a Vanessa está me trazendo informação que não é nesse ponto. Nesse momento nós temos uma equipe da prefeitura checando os bairros de Bauru. E você que mora em Bauru, qualquer chuva ali é motivo de preocupação. Qualquer chuva é motivo de preocupação. Pode entrar em contato porque a Vanessa vai estar apurando agora e a nossa equipe de jornalismo, a Fernanda, também ali com a prefeitura municipal, para saber os bairros que foram atingidos por esse aguaceiro todo no período da madrugada.